meu coração. Ai, meu coração. Mas meu amor. Ó, oh, Bia. Sua. Ok, João, como é que isto para, como é que isto para de gravar, João? Para, as pessoas estão a ver. Eles vão ver. Ai, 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 Raquel, ajuda-me. Isso é da escola, não é? Movie, está ali. Olá pessoal, meu vlog. Semana 2, dia 5. Uau, você juro. Isto é um bom. Ele tem cara de vlogger. Não estou. Ai, não estou. A luz. Ai, esta luz. Para já, eu não gosto de ser vlogger. Calma, está a gravar, não? Pois não. Ah, está mesmo. Ah, não, que não. Ah. Ok, normalmente é uma ou duas pessoas que vemos na próxima. Peace! Assim. É assim. Estou fixe. Estou interessante. Jeez. Olá! Sejam bem-vindos a mais um dia de... Não é campanha, mas é... Bom dia de trabalho! Sim, porque os youtubers também trabalham, pessoal! Portanto, o que é que estamos aqui a fazer? Hoje temos aqui uma banca de... Adivinha? Exato! Crepes! Pronto, hoje também é dia de churrasquinho. Estamos agora a montar as coisas. Portanto... hoje vai ser bifaninhas ao almoço, amigos. Ali, exatamente. Hoje vamos fazer bifaninhas, amores. Portanto, comprem. E comprem também bilhetes para o baile. Pronto, adeus, tchau. Notícia de última hora, aconteceu um incêndio na escola secundária da Lornhã. Depois de ter ardido a ponta daquele pau, ardeu uma caixa de cartão. Vamos continuar com mais atualizações se ocorrer algo, portanto fiquem ligados na Canelas TV. E a caixa continua a arder. Uma garrafa de água inteira para apagar uma caixa. Isto está de veras emocionante. E agora foram as batatas que foram de fora. Estamos com caixas a pegar fogo, excesso de carne e batatas voadoras.
Holy shit! Essa foi apanhada! Esta foi! Apanhado. Já está a ser gravado! Conseguiste! Essa é a mesma para apanhar! Pedro, vem tenta! É a última de manhã! Olá, bifana! Está com cheia! Eu vou por aqui errar! Disseram para gravar há bocado? E agora sim. Logo. Está para a lista. Olha, não é para gravar a dia, para te gravar. Putas, estás a melhor. Putas, garrafas da quarta. Tchau, pessoal. Até à próxima. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Isto está gravado, diz-me que gravaste esta parte. Ai, é muito bom. Epá, a sério. Acompanha a criança e a criança. Primeira medida que eu tomava, se fosse presidente da lista, era eliminá-la. Olha, eu era. Eu digo que era bem feito, eu agora mandar a bolsa à cara dela. E tu queres, pá? Isto é o fixe fazer zoom nas pessoas. Ah, dá cá, dá cá! Ela pensa que é meio ok. Oh meu Deus, essa expressão, Raquel. Cheguei para as coisas. Cheguei para as coisas. Cheguei para as coisas. O que é essa? Olha, a vida daqui é foi estranha. Olha, seja bem-vindo a mais um vlog. Nós depois cortamos isto. Oh, então não! Escala, põe onde deve ser. Porquê que nós cortamos? Olha, vê-se o Simão, não sou assim tão bem. Que estranho, é? Se meteres tipo assim, só vês o Simão. Este é o nosso querido famoso youtuber, já foi hipnotizado. Um, dois, três. Corpo sem força, sem forças. Isso. Isso. Era assim, ó João. Dorma calma e profundamente. Segura, segura aí, segura aí. Isso. Vou contar de um a três. Vai acordar, desperto, sentindo-se. À frente milhares de pessoas. E este é o Pedro que sonha ser famoso um dia, mas não passa do homem das... Não passa do assador. Mas é um bom assador. Não é? Esta é a nossa querida presidente, que faz dinheiro até descer. E é mega inteligente. E este é o querido do décimo, que também trabalha muito. Olá! E esta é a nossa crepeira. Obrigada. Fiquei à espera. Alguém quer uma mão? Não. Estamos aí pessoal no vlog, estamos aqui no mais um dia de escola. Sempre está estranho. Já, quando é que é a cama? O homem vive só daquilo que foi, literalmente. Isto tinha dito de ser escalda. Sim, vai lá, vai lá outra vez. Não vou tomar, não vi que estava lá para ver. Que cara de ciente. Como é que isso vai contar? Olha, eu não sei, é que eu não vou usar. Vamos sim. Saco. Mas também como é que é isso? Olha, oferece isso. Que isso? Oferece. Bem pessoal, eu estou aqui para fechar o vídeo, porque as pessoas que gravaram este vídeo foram um pouco profissionais e esqueceram-se de dar um fim decente a este vídeo. E portanto, eu tive que terminar de alguma forma. E que melhor forma terminar este maravilhoso vlog que não com umas belas bifanas. Portanto, fiquem com esta imagem maravilhosa. Espero ter aguçado o vosso apetite e vemo-nos na próxima.